Então, colocar a minha alegria em nome da 12ª e dizer da alegria de trabalhar com as colegas, com este grupo maravilhoso que eu conheci o ano passado e quero continuar a estar junto por
por um longo tempo ainda. Muito obrigada. Tá, estamos aqui em Viamão, no primeiro encontro regional das escolas de assentamento de 2012, que envolve a regional com as escolas da 12ª Coordenadoria Regional de Educação, da 28ª e da 27ª Coordenadoria. Enquanto 12ª Coordenadoria Regional de Educação, com sede em Guaíba, nós temos 3 escolas nesse importante evento, que são escolas de assentamento. A Escola de Ensino Médio Roselim, Escola de Ensino Fundamental Sergipe e Escola de Ensino Fundamental Padre José. Faz-se necessário colocar a importância de tal evento, onde estaremos durante estes 2 dias refletindo sobre as questões da escola de assentamento hoje, com relação à dívida histórica que se teve na história da educação, sobre esse específico assunto que estará sendo refletido e pensado a nível de currículo para que tenha-se uma educação de campo baseada na sua especificidade e nas práticas docentes, para o aproveitamento coletivo. Na 27ª, nós temos apenas uma escola, que é a Escola de Ensino Médio Nova Sociedade, mas que é uma escola que está calcada na história do movimento Sem Terra, né? Ela já foi referência das 13 escolas de assentamento, de escolas itinerantes que tínhamos há uns anos atrás. Hoje, esse evento aqui representa a retomada dessa formação e da valorização da educação nos assentamentos do estado do Rio Grande do Sul. O que nós queremos é uma escola de qualidade para essas crianças, para esses jovens, para que eles permaneçam no campo, mas com dignidade, com qualidade de vida, e esse é um compromisso dessa gestão. Tudo aconteceu num certo dia, ora de Ave Maria, o universo viu gerar. Tinha nome, o lugar era Terra. Terra era Terra. Terra. E fez o Criador a natureza, fez os campos a floresta. Fez os bichos, fez o mar, e fez por fim então a rebeldia, que nos dá a garantia, que nos leva a lutar. É feito isso que precisa.
escola e daí entra para um tempo limpinho, né? Todo diferente, ou seja, é a imagem típica, se você deixa o barro da vida fora. Entra, faz as coisas assim, bonitinhas, puras, lá dentro não tem contradição, não tem nada, é para ser tudo certinho, né? A gente não pode nem brigar, nem conflito, é para ficar sentado, ouvindo, tudo certinho, na escola é tudo certinho. Aí depois ele enfia o calçado sujo e volta, porque não é certinho, porque é o que tem sujeira, porque tem, né? Não adianta, gente, a escola, ela foi montada para isso. E por isso que tentar fazer algo diferente não é mesmo fácil. Porque quando a gente vê, né? Mas é sobre isso que nós vamos conversar mais depois, então. Mas assim, ou a gente acredita ou não acredita. Se a gente acredita, a gente continuará tentando fazer o vínculo da escola com a vida. É, mesmo que depois tenha que fazer um mutirão de limpeza para tirar o barro para ficar acumulado. Outra convicção aqui, ó, no resumo da nossa concepção. Precisamos garantir o acesso ao conhecimento historicamente produzido pela humanidade. Yeah.
Era de boate primeiro. Essa serenata é pra nossa amiga Leda. Entre tapas e beijos é hora, é desejo, é sonho, é ternura. O casal que se ama, até mesmo na cama, provoca a loucura. E assim vou vivendo, sofrendo e querendo esse amor perdido. Outra música, que vai, vai, essa letra! Receba as flores e dou! E em cada flor um beijo meu! São flores lindas, meu amor! Amor que por você nasceu! Que seja assim por toda a vida! Essa é uma homenagem da Escola Nova Sociedade para as meninas de Guaíba. Venha! Não posso ficar nem mais um minuto sem você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Não posso ficar sem mais um minuto com você.
Americano soy, inca
Lula.